como curar uma tosse seca na garganta. Este é o terceiro vídeo da série Como Curar uma Tosse. No primeiro vídeo, compartilhei com vocês o segredo principal. A tosse é um sintoma. E se você ajudar seus médicos a identificar qual doença a tosse é um sintoma e tratar essa doença, então, naturalmente, a tosse passará. No segundo vídeo, contei a vocês como aliviar qualquer tosse dependendo do nível de sua ocorrência. No nível do nariz, da garganta, no nível das vias respiratórias inferiores. Os links para esses vídeos estarão abaixo na descrição deste vídeo. Hoje vamos falar sobre como curar a tosse seca da garganta. Este é um dos tipos mais desagradáveis de tosse, porque essa tosse constante e irritação podem significativamente piorar a vida de qualquer pessoa, porque começa a incomodá-la. E às vezes essa tosse pode ser tão forte que chega a causar vômitos. Muitas vezes me escrevem nos comentários que chega de blá blá blá, vamos direto ao ponto, nos dê uma solução concreta. E eu vou fornecer essas soluções e recomendações, mas farei isso no final. Portanto, se você precisa urgentemente de uma solução mágica, provavelmente você precisa de um canal diferente. E se a tosse realmente está te incomodando, se nada está ajudando, então siga as recomendações que vou te dar antes de listar os medicamentos e outros remédios que vão tratar a tosse seca na garganta. Lembro-lhe que a tosse é um sintoma de alguma doença. E se você entender ou ajudar seu médico a entender qual doença seu sintoma de tosse representa e tratar essa doença, então, naturalmente, a tosse vai passar e não voltará. Claro, você pode usar imediatamente os remédios sobre os quais falaremos mais tarde, a tosse passará e também não voltará. Mas se isso persistir por um longo tempo, então provavelmente os medicamentos que você vai usar podem curar a tosse por algum tempo, mas se houver algum problema constante que desencadeia essa tosse, então, naturalmente, ela pode voltar. Eu sempre luto pela saúde do paciente e me esforço para resolver o problema, não apenas aliviá-lo temporariamente. A tosse seca da garganta está associada à irritação da mucosa como resultado de um processo inflamatório. Por que a garganta pode inflamar? Bem, principalmente por causa dos focos de inflamação, que geralmente ocorrem nas amígdalas, nas glândulas. Além disso, além de uma tosse seca incômoda, a garganta geralmente dói. Os granulados linfóides na parte de trás da garganta podem estar inflamados. Tudo isso afeta a mucosa em geral. As glândulas que transportam o muco começam a trabalhar mais devagar, o muco se torna mais espesso, mais viscoso e a tosse seca e a coceira começam. Portanto, a primeira coisa que você precisa fazer é ir a um otorrinolaringologista, mostrar a garganta para que o médico possa avaliar a condição da garganta e descartar a possibilidade de inflamação das glândulas e do tecido linfóide da garganta. Ou seja, os grânulos linfóides não estão aumentados, as dobras laterais da garganta não estão inflamadas. Processos inflamatórios do tecido linfóide geralmente estão associados a uma infecção bacteriana ou viral. Por isso, é classicamente recomendado fazer um exame de sangue completo, anti-streptolizina O, anti-streptolizina, o que é elevado na presença de um patógeno, e estreptococo. E um cotonete da garganta para PCR, este é um tipo de diagnóstico para os vírus Epstein-Barr, citomegalovírus e o vírus do herpes tipo 6, que são muito ativos em problemas de garganta. Se eles estiverem ativos, são detectados no cotonete da garganta para PCR e, consequentemente, requerem tratamento. Se o otorrinolaringologista achar que o processo é bacteriano, ele lhe dará recomendações específicas. Se o processo for viral e o otorrinolaringologista não tiver conhecimento sobre o tratamento complexo dessas infecções virais, você pode adicionalmente consultar um imunologista. Em breve falaremos sobre o tratamento, mas agora vamos discutir as causas. Frequentemente ocorre uma reação alérgica na membrana mucosa da garganta devido a alergias a alimentos ou ao ar inalado. Portanto,
Se o otorrinolaringologista diz que está tudo bem com sua garganta, mas a tosse ocorre em certas circunstâncias após consumir certos alimentos, além de tudo, você precisa consultar um alergista. O nariz, as passagens nasais e a garganta também podem causar tosse seca. Se houver processos inflamatórios específicos no nariz, isso pode afetar, de certa forma, a mucosa da nossa garganta e pode desencadear, entre outras coisas, uma tosse seca. Por isso, quando você vai ao otorrinolaringologista, o médico deve também examinar, é claro, o nariz, idealmente para excluir problemas com as passagens nasais e a garganta, especialmente em crianças. O estômago pode causar tosse seca quando há refluxo do estômago para o esôfago. Devido a esses refluxos, o revestimento mucoso fica irritado, causando uma sensação de coceira e tosse seca na garganta. Portanto, se você tem sintomas, problemas estomacais, indigestão, arrotos, queimação na garganta, gosto ácido na boca, você deve definitivamente ir a um gastroenterologista e descartar a doença do refluxo. E se for uma criança, a criança faz uma ultrassonografia do estômago com uma sonda de água e sifão para diagnosticar o refluxo. Em adultos, geralmente é realizada uma gastroscopia, mas este exame agora é feito com endoscópios muito pequenos e é bastante confortável de suportar. Em adultos, a tosse seca é frequentemente encontrada, especialmente em hipertônicos, ao tomar certos medicamentos, especialmente a longo prazo. Portanto, se você sofre de doenças crônicas, especialmente do sistema cardiovascular, verifique os medicamentos que está tomando, eles podem causar tosse seca. Frequentemente identificamos esses medicamentos, testamos, suspendemos temporariamente ou substituímos por outros com os cardiologistas e a tosse passa. O reflexo da tosse também pode ficar preso na garganta. E surge o que chamamos de tosse psicogênica. Isso não significa que há algo errado com a psique do paciente, apenas que o reflexo pode ficar preso. Isso é especialmente comum em crianças e adolescentes. E se a tosse seca não alivia, nós observamos essas crianças e adolescentes. Observamos eles quando estão muito envolvidos em algo. Se, por exemplo, ao jogar algum jogo de computador interessante, a tosse deles começa a passar, então é provável que seja realmente psicogênico, especialmente se você já eliminou todas as outras causas. Na verdade, existem 56 causas para a tosse crônica. Hoje eu te contei sobre as causas mais comuns que causam tosse seca no nível da garganta. Se você passou por essa primeira rodada e o problema persiste, então, claro, você precisa investigar e avançar. Se você precisa da minha ajuda e está em Moscou, pode marcar uma consulta comigo na clínica. Todas as informações estão no site krabrov.rf. Os links estão na descrição e aparecerão aqui agora. Se você mora em algum lugar na região, talvez seja possível realizar consultas online. As informações também estão no site krabrov.rf. Bem, vamos lá, vou contar a vocês sobre os métodos de tratamento, sim, ou seja, sobre os medicamentos, digamos, remédios populares que vocês podem usar para tratar a tosse seca na garganta. Primeiro de tudo, precisamos eliminar o processo inflamatório, aliviar a irritação e suavizar a membrana mucosa. Se a garganta dói frequentemente, há uma alta probabilidade de que haja mais vírus e bactérias do que o necessário no tecido linfóide e na superfície da membrana mucosa. Por isso, sempre prescrevemos antissépticos locais para esses pacientes. Os mais populares são miramistin, clorexidina, furacelina. Prescrevemos a aplicação cerca de 3 vezes ao dia. Se a garganta dói raramente, apenas há uma sensação de arranhão e tosse, então não é necessário usar antissépticos locais. Especialmente se você esteve em uma consulta com um otorrinolaringologista e ele disse que, em geral, sua garganta está bastante boa e não há sinais de inflamação crônica. Com qualquer manifestação de tosse seca na garganta, prescrevemos um tratamento suavizante. Se não houver contraindicações, se não houver alergia, então os fitoterápicos são os melhores. O mais importante que você deve entender é que você deve obter alívio do tratamento.
Se, ao contrário, a tosse se intensifica, a asfixia se intensifica, então isso significa que este medicamento não é adequado para você, é necessário utilizar algo distinto. Por exemplo, costumamos usar a camomila. Ela possui propriedades antissépticas. Para alguns, ela hidrata e suaviza a garganta, enquanto para outros, seca. Por isso, começamos a preparar a camomila, começamos a beber, a gargarejar, suaviza e você sentirá a melhora. Faça isso 3 vezes ao dia. Se, por exemplo, houver algum efeito de secura, é claro que isso não é adequado e tentaremos o próximo remédio. Para tosse seca, muitas vezes prescrevemos mel. Você pode prepará-la como chá e simplesmente beber. Adoramos tomar e prescrever salva, que também pode ser preparada ou usada em pastilhas para dissolver. Se a tosse está vindo em ondas e você sente que sua garganta está se fechando, você pode tentar usar Bogunic. Ele contém muitas substâncias etéreas e tem um efeito relaxante. Também costumamos usar hortelã e eucalipto, que podem ser simplesmente adicionados ao chá ou fervidos separadamente. Há outro muito bom, nós o chamamos de remédio da vovó. É o leite fervido. Por exemplo, ferveram um copo de leite, adicionaram uma colher de sopa de manteiga derretida, uma colher de chá de mel, misturaram tudo. E quando o leite esfriou, ficou morno, bebem isso em pequenos goles. É bom fazer isso à noite antes de dormir. Acalma muito bem, reveste a membrana mucosa. Com as receitas detalhadas desses remédios que acabei de mencionar, você pode se familiarizar em um vídeo especial. Aqui aparecerá um link agora, também haverá um link na descrição abaixo deste vídeo. Não vamos nos aprofundar nisso agora. Se você tem contraindicações para o uso de ervas, se você tem alergia a flores, geralmente prescrevemos o medicamento Ocaiexistal, cetoprofeno. É um medicamento anti-inflamatório local, é vendido em forma de aplicação, podemos gargarejar com ele 3 vezes ao dia, assim eliminando o desconforto e o processo inflamatório. Normalmente prescrevemos isso por 5 a 7 dias. Porém, é crucial se familiarizar com as instruções, pois há contraindicações. Se você tem um inalador de compressor, certamente faça inalações, porque quanto mais úmida a membrana mucosa da garganta, menor é o reflexo da tosse. Para a inalação, usamos ou solução salina ou água mineral salgada, como Essentuc 17 ou Essentuc 4, Borjomi e assim por diante, que contém muitos sais. A concentração desses sais é insignificante, ela de forma alguma seca a membrana mucosa, mas ao contrário, a suaviza. Frequentemente me perguntam isso, mas novamente, tudo é individual. Se você iniciou as inalações e sente algo crescendo, elas não são adequadas para você. Interrompa-as. O que mais é importante? É importante que a tosse seca da garganta seja frequente, por exemplo, no inverno, quando a umidade do ar nos quartos é baixa e a simples membrana mucosa seca. Portanto, certifique-se de que em suas casas, se você tem uma tosse seca na garganta, a temperatura não deve ser superior a 24 graus Celsius e a umidade não deve ser inferior. Consequentemente, reduzimos a temperatura cobrindo as baterias, aumentamos a umidade com a ajuda de um umidificador. Idealmente, qualquer umidificador ultrassônico é adequado para isso. Isso é a base para o tratamento da tosse seca na garganta. E se isso não te ajudar, significa que há alguma razão séria e alguma doença constante, na qual essa tosse persiste. Então, assistindo ao primeiro vídeo, sim, o principal segredo para tratar qualquer tosse é identificar a causa. Se você entendeu e seu médico entendeu o que está causando a tosse e tratou essa doença, então tudo necessariamente passa. Cuide-se e fique saudável. Seu médico Krabrov.